inclusive relíquias de peças que serão irrecuperáveis pela situação em que a gente se encontra. São peças Thank you.
senhor tá com o jato aí? E aí, coronel? Não, aqui tá parecendo um inimigo ali. Respeito por vocês, eu não sei o que está acontecendo. Vai fazer a comissão que eu tenho que fazer.
floresta é...